Bom dia, boa tarde ou boa noite. Eu não sei que hora vocês vão assistir esse vídeo. Você conhece Carvalho de Tudo um Pouco? Se você conhecer ele, é lá de São Paulo. Abraça ele. Beleza? Roda a vinheta e vamos pro vídeo, hein? Chama, chama que vem, pessoal! Aí, Lagoa, tá cortando. Faltando o pau, caiu aí, né? Mais pra perto, Brechó. O Brechó é a câmera. Tem mais um vídeo pro canal Lagoa na Roça. E essa árvore caiu bem no lugar dela ficar mesmo, mano. É aquele lugar que ela colocou fogo pra queimar, né? Isso. Fala, Gilson Goiano. Um abraço pro meu amigo Gilson. Gilson Goiano é lá de Serra Branca, Brechó. É já, né? Você gosta de Jusco Goiano? É, lugar bom. Falou que vinha ajudar a cortar esse pau aqui, nada de Jusco Goiano aparecer. Ó, brincadão, ué. Um abraço pra Ilma. Eu acho que é Ilma Vida Simples. Outro abraço pra José Damião da Genoca Caseira, o cabra que gosta de pau, hein? É. É, José Damião é. Eu gosto de cortar uma árvore. Gosta. Pesca e aventura, ele só gosta de peixe. Peixe, né? É. Ah, o peixe é bom, não faz mal pra saúde, né? Erlange Sampaio é só receita. Aham. Receita de Erlange Sampaio. É. Isso. Altaí, pesca conexões também só é peixe. Aham. É. Você conhece André Sítio da Pesca? Não, conheço. Tá lá nos Estados Unidos, na Flórida. Tá bom de abraçar ele também, né, Brechão? É, rapaz. E pesca, pesca e lazer lá no Espírito Santo, você conhece, Brechão? Também não, conheço. Então tá bom de abraçar ele, hein? É. É. Ivana de Tudo um Pouco, Brechão. Lá no Pará, você conhece? Conheço também não. Tá bom de abraçar ela, hein? É, né? Regiane Vida na Roça. Também conheço, Tom Lagoa. Nossa, Deus, dá abraço a ela. Conheço um pouco de Cluveiro, Gouveia, Santa Goa. Trabalhei pra essas fazendas fora aí. É? Esse Celtão. Tá bom de abraçar o povo com você, que Celtão eu do mundo. É. Essa árvore caiu na chuva? Caiu, a terra amoleceu, ela derrubou pro chão. Caso sério, meu amigo Brechó. E Zé Nildo Capoeirista, você conhece? Zé Nildo, aí esse trabalho aqui eu conheço. Não, é capoeirista, ele tá lá em São Paulo, ele é da Bahia. Não, esse eu não conheço, então. Abraça ele, né, Brechó? Gente boa, né? Gente boa demais, a conta. Aquilo ali é taioba ou terão? Aquilo ali é inhame. Inhame? Inhame tata de porco. Joga a câmera nele pro povo ver, Brechó. Olha lá, o inhame tata de porco aí, dá umas cabeças. Inhame cabeça. Tata de porco, o Brechó tá mostrando. Dá uma cabeça tamanho, dá uma cabeça aí do comprimento de 60, 70, até 1 metro de altura. Dá com 1 metro, Brechó, o inhame? Aquilo ali é uma cabeça que eu achei aí, pestanha abaixo aqui, eu peguei e coloquei ela no cantinho ali, olha como é que ela tá bonita. Beleza. Romário da Resenha, você conhece, pessoal? Também não, Lagoa. Ele tá me devendo que ele não se inscreveu em mim de jeito nenhum. Escreveu não? É, mas vamos abraçar ele, né? Ele vai escrever no seu canal? Vai? Canal Lagoa na Roça. É? É, ué. Romário da Resenha? Aham. Nossa, Deus. Então tá bom demais. E Dedé? Dedé Cunhestão. Dedé é meu amigo, ele é da Bahia, tá lá no interior de São Paulo. É, né? E só o restante do nome do seu trabalho, Dedé. Dedé tem 2 bodes, o Tico e a Tcheca. É? É. 2 bodes? É, dois bodes. Casal. É. Manda um abraço pra Dedé aí. Um abraço pra você aí, Dedé. A nosso amigo Lagoa aí, é. Ó. É. Nosso amigo Roberto,
nosso amigo Roberto lá do sertão pernambucano. Canal Desafio no Sertão. Vamos abraçar ele, né, Brechó? Isso. Vamos abraçar ele. É gente boa. Uhum. João Oliveira. Lá de Léo Bahia. Vamos abraçar também, hein? É, ué. João Oliveira. Judite. Chama Judite. Judite. Nossa amiga Suzy, lá dos Estados Unidos. Vamos abraçar também. Aqui é a coisa mais fácil que tem, qual é essa aqui? Você quiser fazer aqui, ó. Esses pau aí, uma madeira macia, né? É. Tem mole, né? É. Deixa eu cortar aqui, vai estar ali pra trás um pouco. Olha o machado. E uma vida simples. Vamos abraçar também crochê puro luxo. Crochê puro luz. Gente boa, né? É, tá lá no sul de Minas Gerais. Vocês ficam todos com Deus. Desculpa aí o nome de quem eu não falei, porque agora não deu. E até a próxima. Desliga ele, só bateu o dedo em cima. Em cima do vermelho? É.